Safaioli meteu curva na bola, Índio matou no peito, pode pintar! Tem jogada perigosa para a área do Fortaleza, Faioli a batida! Gol! Leva o Vitória ao ataque, Garrinchinha, ajeitou para o Joãozinho, pode pintar, Joãozinho demorou! Jogador aos 3 minutos, quer dizer, fica com um homem a menos, foi reposto com 7 minutos depois o Aldivan para marcar o Podi, mas o Vitória vai só na boa agora. Na boa, Alisson, driblou, pode pintar o quarto, Alisson bateu! 9 gols sofridos, quer dizer, tem também o Ituano. Olha o gol! Gol! Tapa na bola, insiste o Vitória, a Podi. Recua para Garrinchinha. Wanderson, pode até experimentar, bateu! Gol!